Veja na criança o futuro da humanidade. Mantenha-se com isso solidário com os trabalhos que visam a beneficiá-las. Lembre-se que cada criança poderia ser um filho querido do seu coração. Em todos os setores, a criança é sempre o futuro e por isso precisa ser atentamente ajudada nos seus direitos e necessidades. Agora, prepare-se, pois a criançada vai sorrir, brincar, cantar, liberando toda a sua energia. E com vocês, Palhaço Nescau! Chegou, tá na hora da alegria. Chegou, tá na hora da alegria. O circo tem palhaço, tem todo dia. O circo tem palhaço, tem todo dia. Chegou, tá na hora da alegria. Chegou, tá na hora da alegria. O circo tem palhaço, tem todo dia. O circo tem palhaço, tem todo dia. Bate no bum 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 bum. Pula no pé só. Tem barata ki. No meu palito to. Tem pipoca kkkkk. Chuva picolé, lé. De abacaxi não faz xixi. Na sua vovó, nosso circo é o maior. Segura, criançada, Jesus no coração. E hoje acordei em paz comigo mesmo. Olhei pro céu e o sol estava pra nascer. Pensei em Deus e vi que tudo era tão belo. Ele nos deu um bom motivo pra viver. Os passarinhos que treinavam melodias saudavam a luz que clareava um novo dia. E aí então agradeci, fiquei feliz e até sorri, pois a certeza do infinito então senti. E aí então agradeci, fiquei feliz e até sorri, pois a certeza do infinito estava ali. Mas se o Senhor nos deu a luz, também nos deu Mestre Jesus, para mostrar o bom caminho a todos nós. A salvação pelo amor nos ensinou o bom pastor, que até a vida ao seu rebanho aí, criançada. Bom dia. Tá começando pra você mais um programa Clima de Festa, né? Depois desse nosso feriadaço maravilhoso aí. Você curtiu aí? Eita, lá
Mas São Pedro foi bom demais. Eita, muito arraial, muita coisa boa. E São João, foi bom? Foi legal? Que maravilha, coisa boa. E eu tava morrendo de saudade, né? Desde o dia 16, né, que o Palhaço Fiscal fez o último programa. Eu estava morrendo de saudade de vocês, hein? Vocês podem me contar aí como foi aí, né? Seu São Pedro comeu muito milho, muita canjica, muita pamonha. Que delícia! Então é isso aí, criançada. Viva o pai, a mãe, a avó, a tia, toda a criançada. Que o Nescau está no ar até às 11 horas junto com você, levando a melhor música infantil para você. E eu também estou esperando um convidado muito especial, ele que é... tem um programa lá no Facebook, tá bom? É o Print182, isso mesmo. Ele que logo, logo deve estar chegando aí na rádio pra gente bater aquele papo maravilhoso. Palhaço Nescau teve no programa dele o ano passado. E ele, esse ano, ele vem aqui dar uma entrevista para o Palhaço Nescau. Fizemos uma troquinha, fizemos, ó, um trocadilho massa. Tô esperando ele aqui no nosso programa. E aí, bom dia, bom dia, bom dia a todos os comunicadores aqui da casa da Rio Doce FM. Hoje também vai ter o programa da nossa querida Joanita Show, que arrebenta coração. E hoje, criançada, o nosso programa hoje tem muita coisa boa pra gente recordar, viver muita coisa legal. Além disso, nós vamos ter historinha de hoje. A historinha de hoje é, deixa eu ver aqui, A Pequena Sereia. Vamos curtir essa historinha. Também a gente vai curtir datas comemorativas e muita música e entrevista aí com o Prince. É 182, isso mesmo. Ele vai conversar com o Nescau. E no próximo programa, se Deus permitir, vamos estar aqui com a presença do Palhaço Legal, que daqui a pouquinho o Nescau vai falar porque ele vem aqui no nosso programa, tá bom? E a criançada fica ligadinho aí, porque pode ser que... será que vem ingresso pra criançada, hein? Então papai e mamãe fica ligadinho aí no próximo programa, que vem coisas bacanas aí pra todas as nossas crianças. E vamos começar o nosso programa. Vamos Nescau, vamos deixar de blá blá blá. Eu sei que a criançada tava com saudade de você, tá com saudade de escutar as músicas, aquelas musiquinhas que eu gosto, que a mamãe gosta, que o papai gosta, né? Que o vovô gosta, que a vovó, e todo mundo, a galera toda, né? E a criançada de hoje, né? A criançada de hoje. E claro que o nosso programa é feito pra você, pra toda a família. Por quê? Porque as crianças de lá dos anos 80, hoje já são adultos, né? Verdade? Não é verdade? Então não pegaram a criançada, não pegou essa época mágica do mundo infantil, tá bom? Então vamos trazer o nosso comandante e vamos trazer muita música, porque, ó, hoje tá arrebentando, hein, gente? Na terça-feira eu preciso te ver. É quarta-feira, no fim da tarde. Na quinta-feira lugar, então tá certinho. Agora a gente vai trazer o nosso primeiro quadro do nosso programa, que é o nosso comandante, onde tem as melhores músicas pra você. E daqui a pouco o Nescau volta com muito mais. São exatamente 9 horas e 15 minutinhos, direto da sua rádio Rio Doce FM, que só toca o melhor pra você. Vamos que vamos, meu povo! Dia lindo, dia de ficar com você. Atenção passageiros, aqui quem fala é o comandante desta aeronave. Gostaria de dar as boas-vindas em nome de toda a nossa tripulação. E para que tenhamos uma decolagem perfeita, peço a todos que se acomodem confortavelmente e que, por gentileza, apertem os seus cintos. Atenção tripulação de bordo, checar equipamentos. Testar pressão de graves, médios e agudos. Ok, tudo perfeito. Preparar para decolar. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Eu sou o galinho que canta e canta, eu sou o galinho que canta e dança. Com esse meu som vou nessa andança, mostrando como é meu país.
canta galinho e faz acontecer. Canta galinho, canta, o Nordeste vai te agradecer. Canta galinho e faz acontecer. Canta galinho, canta, o Nordeste vai te agradecer. Eu sou o galinho que canta e canta, eu sou o galinho que canta e dança. Com esse meu som vou nessa andança, mostrando como é meu país. Canta galinho e faz acontecer. Canta galinho, canta, o Nordeste vai te agradecer. Canta galinho e faz acontecer. Canta galinho, canta, o Nordeste vai te agradecer. Sou cabra da peste, nasci pra cantar. Galo do Nordeste, não pode parar. Vim bala da seca que chega a matar. Das nossas crianças que vivem a penar. Sem o que comer, não pode estudar. E sem água pra cozinhar. Canta galinho e faz acontecer. Canta galinho, canta, o Nordeste vai te agradecer. Faz acontecer. Canta galinho, canta, o Nordeste vai te agradecer. Canta galinho e faz acontecer. Canta galinho, canta, o Nordeste vai te agradecer. Esse faz a festa. Yeah.
eu tô brabo. Eu não gosto mais disso. E eu vou te bater na bunda. Olha aqui. Vamos ligar a TV? Já vai começar. O que já tá garantido? É pra deitar e rolar. Oh!
É isso aí, criançada, isso aí, você acabou de curtir aí, nada mais do que nada mais, essa música aí, O Elefante, do nosso querido amigo Robertinho do Recife. Eita, cara, toca, né? Essa música aí, com certeza o papai e a mamãe, com certeza ficou assim, ó, ligadaço, hein? Ficou ligadinho mesmo. Que maravilha, coisa boa. Também você também curtiu aí o nosso querido Kiko. É, ele lá da turma do Chaves, né? Gravou aí um CD aí, voltada pra todas as nossas crianças aí, cantando a música Kiko Cola. Também você curtiu aí também a música da Jaqueline Pascovic, Aeróbica da Jaque. Você fez aeróbica? É bom, né? Esquentar o corpo. Também você também pode curtir aí o nosso querido cantor pernambucaníssimo, nossa, aqui conterrâneo aqui de Rio Doce, o nosso querido Galinho do Nordeste, cantando a música Canta Galinho Canta. Eita, que saudade, hein? Bom, olha, esse cara toca demais, viu? Muito legal. E também queria dizer que a nossa primeira música do nosso programa, Jesus é o bom pastor, da nossa queridinha Edinho Anselmo. Isso mesmo, agora nosso programa agora vai ter uma música assim, né, para abençoar o nosso dia, né, todos os momentos maravilhosos de nossa vida, ok? Vamos dar continuidade ao nosso comandante, e hoje vai ter historinha pra criançada, hoje ainda tem datas comemorativas, tem entrevista, tem muita música pra criançada, então vamos se divertir, então, porque hoje é domingo, dia lindo, dia de estar com você, e eu estou sempre aqui na Rio Doce FM, junto coladinho com você. Vamos trazer mais música, vamos trazer agora ela que é linda, maravilhosa, nossa queridinha Mariane, cantando a música Eita, Carrossel de Esperança. Essa, papai, mamãe, vovó, titia vai cantar junto com o Nescau. Eita, coisa boa, vamos embora. É domingo, dia lindo, dia de ficar com você. Com muito bom, é lindo igual a bola. De sabão e de ilusão, nosso caminho é puro.
mãe foi se esquecendo. Bilu, bilu, bilu. Bilu, teteia. Agora eu tô moço, tô babadinho. Não encontro mais ninguém pra me fazer um biluzinho. Bilu, bilu, bilu. Bilu, teteia. Bilu, bilu, bilu. Bilu, teteia. Bilu, bilu, bilu. Meu amor, eu e você. O palito do quando o samba, né, chegou.
isso aí, criançada, é isso aí, meu povo. Você acabou de curtir aí, minha querida amiga, professora de rádio, minha querida amiga Edianselma. Essa menina, olha, é um sucesso, olha, galera. Olha, era um sucesso, viu? Se Nascal sabe fazer o que sabe hoje, eu agradeço muito a minha querida professora Edianselma, cantando a música Cano Fole aí, em homenagem aí ao nosso querido saudoso Luiz Gonzaga. Que maravilha! Também você aí, papai e mamãe, curtiu aí a música Bilu Teteia. Essa música muito legal aí, que o papai e a mamãe com certeza, com certeza deve ter dançado, óbvio, óbvio, hein? A música aí bem no ritmo aí do Atim e Espirro, esses palhaços maravilhosos. É, criançada. E também você também curtiu aí a Mariane cantando a música Carrossel de Esperança. Essa música também, papai e mamãe sair aí com certeza, cantou junto comigo. Eita, Lelê! E agora, criançada, já são exatamente 8 horas. Não, epa, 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 Nescau, acorda, Nescau. A Rio 2 FM, são exatamente 9 horas e 44 minutos. Vamos trazer a nossa historinha de hoje? Nossa historinha de hoje, ela é bem curtinha, tá bom? Bem legal, vocês vão gostar muito. Olha, galera, tô preparando um programa de férias muito legal. Vocês vão adorar o nosso programa de férias. Vai ter muita música, vai ter músicas... Se você acha que falou assim, mas Nescau, isso toca na rádio? Toca mesmo? Vocês vão escutar umas coisas. Eu não vou contar. E muita coisa, muita música que o Nescau descobriu nas pesquisas, né? Pra criançada, pro pai, pra mãe, pra avó, pra tia, né? Que eram criança naquela época, ó. Vocês vão recordar. Vão voltar no passado. Vai ser um programaço esses programas, e fora os convidados que o Nescau está contactando aí pra estar junto comigo, palhaço legal. Vamos ver se a gente traz outros palhaços pra conversar com o Nescau, né? Vamos lá, vamos lá. Eu tô dando um beijo pra vocês, toda a galera que tá curtindo o nosso programa aí. Fica de esse programa da família que todos vocês gostam. Ô, coisa boa, adoro. Vamos pra nossa historinha de hoje? Vamos trazer nossa historinha de hoje, tá bom? Que é a Pequena Sereia. E daqui a pouco o Nescau volta com muito mais pra você. Dia de ficar com você. Esse faz a festa. Era uma vez uma jovem sereia que gostava de tomar sol sentada em uma rocha. Um dia, ela viu um lindo príncipe por quem se apaixonou. Mas seu pai, o rei dos mares, lhe disse: "Minha filha, você não pode amar um humano. Você é uma sereia. Veja, você tem cauda, os humanos têm pernas." A pequena sereia então foi procurar a bruxa do mar e pediu: "Por favor, eu quero ter pernas." A bruxa aceitou realizar o encanto, mas em troca queria a linda voz da pequena sereia. A pequena sereia estava tão apaixonada que concordou com a bruxa, tomou a poção mágica e desmaiou. Quando acordou, estava na praia. O lindo príncipe encontrou-a e fez dela sua amiga. Mas a pequena sereia estava muda. Não podia falar de seu amor. Um dia, soube que ele iria se casar. Resolveu visitar o príncipe enquanto ele dormia para se despedir. Chorou e não teve coragem de deixá-lo. O casamento era com a bruxa disfarçada, mas por acidente quebrou-se a joia que a bruxa levava no pescoço, quebrando assim o encanto. A bruxa voltou à sua forma e a voz da pequena sereia foi recuperada. Feliz, a pequena sereia pôde contar toda a sua história ao príncipe, que vendo tanto amor, resolveu se casar com ela. Casaram-se e foram felizes para sempre. Todos, no reino das águas,
acompanharam as festas e a alegria da pequena sereia e o príncipe. É isso aí, criançada, você acabou de curtir aí A Pequena Sereia. Você gostou da historinha, né? Historinha curtinha, mas foi muito legal. E domingo que vem tem muito mais historinha pra você, tá bom? Eu não vou falar a historinha porque vai ser surpresa. Eita, nós, vocês ficam aí, né? E agora vamos para nossas datas comemorativas. Vamos saber o que é que aconteceu aí, qual é que vai acontecer durante essa semana, né? Ontem foi São Pedro, todo mundo se animou, agora acabou, né? Agora só o ano que vem, se Deus quiser. Vamos para nossas datas comemorativas. Bora, Nescau! Vamos começar. Hoje, domingaço! Hoje, galerinha, vocês sabiam que hoje é o dia do caminhoneiro? Você sabia disso? Não! Tô sabendo aqui no nosso programa, né? Nosso programa sempre trazendo coisas, novidades pra vocês, né? Então, hoje é o dia do caminhoneiro, que maravilha, coisa boa, né? E amanhã, segunda-feira, dia 1, tá bom, galerinha? Dia 1, meu povo, é dia 1, meu galera. Deixa eu ver aqui direitinho. Dia 1 é o dia do bancário, né? Então, a todos os nossos queridos bancários do Brasil, parabéns pra você, tá bom? Também, no dia 1 também é o dia do hospital. Olha, tem até o dia do hospital, hein, galerinha? Você sabia disso? Legal. Olha, na terça-feira, dia 2, é o dia do bombeiro. Eita, nós, esses profissionais maravilhosos aí que tá sempre aí a posse, né, nos incêndios da vida. Então, parabéns a todos os bombeiros, né, e a todo mundo que trabalha aí em pró, né, da melhoria da nossa população. Que maravilha. Deixa eu ver. Na quarta-feira, dia 4, Dia Internacional da Cooperativismo. Do cooperativismo. Isso mesmo. Então, a galera aí do cooperativismo. Então, parabéns a todos vocês aí, ok? Também na sexta-feira, dia 5, é o dia do fundador do Exército. Do Exército da Salvação. Isso mesmo, tá? No dia 5 foi fundado, né? O Exército da Salvação. Eita, Lele, que é muitas datas. Eita. E aí, fica por hoje as nossas datas comemorativas. Mas o próximo programa tem muito mais datas comemorativas aqui no nosso programa Clima de Festa. E também queria dizer pra criançada, né? Pra você que tá em casa, papai, mamãe, uma dica aí do Palhaço Fiscal aí pra criançada agora em julho, tá? Agora em julho vai ter um grande show, vai ter um grande evento, tá bom? O show do Palhaço Legal, olha só que maravilha. E o Palhaço Legal vai estar aqui no próximo programa para falar um pouco sobre esse evento, né? E quem sabe surpresa para criançada, vocês estão em casa, não é verdade? Então vamos lá. Esse show vai acontecer, olha só, no dia 14 de julho, às 16 horas, no Shopping Northway, em Paulista. Que maravilha! Olha, nós agora temos um novo teatro. Teatro Experimental Roberto Costa. Quem não lembra do Roberto Costa, né? Ele que fez muitas e muitas peças aí, né? De grandes nomes, bacana. Então agora tem um Teatro Experimental Roberto Costa no Shopping Northway, em Paulista, tá?
Vai ser palhaço legal e convidados e banda ao vivaço, ok? Então, venda de ingressos na loja Três Maria, a partir de R$15. R$15 você pode ir ao teatro, leva sua criança e vai se divertir junto com um palhaço legal. E as atrações, muitas atrações infantis, muitas atrações, temas infantis também vai estar lá junto com o palhaço legal. Ele vai vir aqui no próximo programa para contar a gente como é que vai ser esse borogodó, contar essas coisas, bem legal, tá? Deixa eu ver, ainda tem hora? Tem. São exatamente 9 horas e 53 minutos. Também queria agradecer de montão a todo mundo que tá entrando no nosso Facebook, a todas as pessoas que estão curtindo o nosso Instagram do Palhaço Nescau, muito obrigadinho. Eu fico muito feliz em saber que você tá aí ligadinho junto com a gente aí lá no Instagram. Então, seja lá amiga do Palhaço Nescau, você pode curtir o Palhaço Nescau do Instagram oficial 1 e o 2, tá? Você pode ser amigo da gente lá e ficar sabendo das coisas que vai acontecer aqui no programa. Você pode pedir sua música, fala lá com o Nescau. E no Facebook lá do Palhaço Nescau, você deixa suas mensagens pro Palhaço Nescau. Logo, logo o Palhaço Nescau deve estar indo em nenhum programa de televisão, mas depois eu falo pra vocês, tá bom? Tô esperando o meu amigo Blint182, que ainda deve estar a caminho, ligou pra mim dizendo que tava a caminho. Também quero mandar um alô esperto pra todos os comunicadores aqui da Rio Doce FM, tá bom? Nosso querido Vando Silva, que é sucesso absoluto pelas manhãs. O meu querido Valzinho também aí arrebentando, né? E daqui a pouquinho a Joanita Show aí arrebentando. E o Nescau todo domingo aqui junto com você e junto com a Joanita, fazendo a alegria da criançada. E a Joanita fazendo a alegria de toda a galera. Eita, nós, meu povo lindo, maravilhoso. Manda beijo pra galera? Vocês querem que eu mande beijo pra vocês, né? Ah, eu quero mandar... Ah, eu quero mandar beijo então. Vamos mandar beijo, bora mandar? Bora, Nescau. Produção, deixa, né? Então vamos mandar beijo pra todos os ouvintes aí da Rádio Rio Doce FM, aonde você esteja, aonde você tá chegando, aonde tá chegando as ondas da Rádio Rio Doce FM. Bom dia pra você, beijar sumiu pra você do fundo do coração e um abraçaço aí do Palhaço Nescau. Também quero mandar um alô para minha amiga Gessina Primo, que tá sempre lá no meu Facebook dando palavras de alegria pra mim. Também a minha querida amiga Edi Anselmo, tia Lai, tio Anselmo, Paco Fonseca e família. Obrigado pelo carinho de sempre, Edi. Tô ligado, hein? Nós estamos aí, minha professora de rádio, que maravilha. Também a minha amiga Joelma, fã do Paco Fonseca, né? Joelma e família, obrigado pelo carinho de sempre e pelas palavras lá no zap. Muito obrigado mesmo, tá bom? Também queria agradecer de montão a minha amiga Lu Maravilha lá de Belo Horizonte, que sempre faz as nossas artes que você vê lá no meu Facebook. É a Lu Maravilha lá de Belo Horizonte que faz pra gente, manda pro Nescau. Que maravilha. Meu amigo Gabriel Dias, brigadaço aí do fundo do coração e do seu amigo de hoje de sempre, gosta muito de você, viu? Eita, caba abandonado. Também queria mandar um beijinho e um alô pra todas a galera que faz zumba. Isso mesmo, a galera que faz zumba aí, ó. De segunda a sexta, de 6 às 7 da manhã, zumba aí na Vila Olímpica, de graça. E na segunda... Não, na terça e sexta-feira, à noite, de 7h30 às 8h30, você pode fazer zumba também à noite. E à tarde, você pode fazer, se eu não me engano, é de 4 às 5, tá bom? Então, é na terça e na quinta, né? Na terça e na quinta tem aula de zumba na Vila Olímpica à tarde. Você pode fazer isso literalmente de graça, tá? Mandar um alô para todos os professores, Eri, Isa, Manassés, Júnior, Hermeson, deixa eu ver mais, quem? Aline, todos os professores maravilhosos que eu amo muito, tá bom? É isso aí, meu povo, são exatamente 9 horas e 58 minutinhos. Vamos mandar mais ainda um beijinho, vamos lá? Quero mandar um alô esperto também para tia Vânia, Cícera e Matheus. Eita, porra, mas nunca
Vou lá, viu? Vou aparecer aí pra gente tomar aquele cafezinho maravilhoso, né? Fã é assim. Também queria mandar um beijo pra tia Carmen e família aí da Ilha de Santana. Um alô esperto pra toda a galerinha da Ilha de Santana. Brigadaço do fundo do coração, né? Eita, nós e a galera de Maranguape, de todas as etapas. Meu amigo Yuri Bel e família aí do Vale da Prata. Brigadaço pelo carinho. E agora a gente vai pro nosso apoio cultural e daqui a pouco o Nescau volta com muito mais pra você. Vamos que vamos! Não saia da sintonia. Eita, meu povo! Você acredita que meu convidado ainda tá no meio do caminho ainda? Você acredita? Rapaz, será que vai dar tempo dele chegar aqui a tempo pra fazer... Rapaz, sei não, viu? Eita, mas ele já tá no ônibus. Vamos ver, né? Se der tempo, né? Vamos lá. Mas quanto isso, vamos trazer aí muita música pra criançada, tá? Pra criançada se divertir de montão aqui no Clima de Festa, programa da criança que toda a família gosta. Ah, antemão, quero agradecer. Eu quero, Palhaço Nescau, quero agradecer ao YouTube, a galera do YouTube, a todas as... editoras, né, por ter liberado o meu programa número 8, o programa que eu fiz em homenagem à Rainha dos Baixinhos. Muito obrigado a vocês, a todos os editores que liberaram o nosso programa no YouTube. Então você pode curtir os nossos programas, tá todo lá, o primeiro, segundo, terceiro, quarto, quinto, sexto, sétimo, oitavo. Só tem um programa que a Luz São João, né, o YouTube ainda não liberou, né? Os diretores ainda estão analisando. E eu peço a Deus que eu consiga ser liberado o nosso programa. Mas até o programa número 12, você pode curtir lá no YouTube todos os programas. E você também pode curtir o nosso programa no Vimeo, se eu não me engano. É assim que se fala. Então, você pode curtir lá, que tá lá o programa de São João do Palhaço Nescau. Mas eu quero de mão agradecer, né? A gente agradece aí as pessoas aí. E também queria agradecer de montão a... Ah, eu esqueci o nome dele. É fã do pop... Não lembro. Né? Que convidou o Palhaço Nescau pra logo logo a gente aparecer aí num programa de TV. E a gente vai marcar direitinho. E vamos lá, né? Vamos lá levar alegria pra criançada, mostrar o nosso... Pra vocês me conhecerem, né? Vocês podem estar lá no YouTube. Entra lá no YouTube, na página do Palhaço Nescau. No Clima de Festa... Caravana Clima de Festa com o Palhaço Nescau e Fagner Lima. Entra lá na nossa... Curta. Ativa o sininho, assina o sininho. Pra ver os vídeos lá do Palhaço Nescau. E quando o nosso convidado não chega, né? Eu vou pedir a Deus que dê tempo de chegar. Mas vamos fazer o seguinte, vamos trazer música pra criançada, vamos trazer os nossos queridos Bananas de Pijama, é hora de música e daqui a pouquinho o Nescau volta com muito mais pra vocês, tá bom? Vamos embora, vamos curtir música, música é bom e a gente gosta, né, gente? Vocês não gostam de música? Então vamos que vamos, meu povo! Deixa como está, não dá pra explicar.
pensando no que eu tô pensando, meu? Eu acho que sim, B2. É hora de música! Eu senti uma emoção quando ouvi uma canção falando de amor. Acho que me apaixonei e confesso que nem sei dizer o que senti em meu coração. Fugir.
tô pensando, meu? Eu acho que sim, B2. É hora de música! Um pouco de sal.
aí, B1? Tá pensando no que eu tô pensando, B1? Eu acho que sim, B2. É hora de música! Se aquela festa não vai mais rolar, já que seu pai resolveu não deixar, vai pra frente do espelho sozinho.
Eu acho que sim, B2. É hora de música! Atenção, criançada! Todo mundo em fila em direção ao chuveirinho para tomar um banho e ficar bem limpinho. Era um menino que não gostava pra tomar banho, sempre chorava, brincava muito o tempo inteiro. E no banheiro ele cantava: chuveiro, chuveiro, não faz assim comigo. Chuveiro, chuveiro, não molha o teu amigo. Chuveiro, chuveiro, não faz assim comigo. Chuveiro, chuveiro, não molha o teu amigo. E lave atrás das orelhas, e lave bem esse pé. Lave também a bolsa, porquinho você não é. Chuveiro, chuveiro, não faz assim comigo. Chuveiro, chuveiro, não molhe o teu amigo. Chuveiro, chuveiro, não faz assim comigo. Chuveiro, chuveiro, não molhe o teu amigo. Vamos lá, criançada, todo mundo lavando a careca, a poupança, o sovaco e o pé. Era um menino que não gostava pra tomar banho, sempre chorava, brincava muito o tempo inteiro. E no banheiro ele cantava: chuveiro, chuveiro, não faz assim comigo. Chuveiro, chuveiro, não molho teu amigo. Chuveiro, chuveiro, não faz assim comigo. Chuveiro, chuveiro, não molho teu amigo. E lave atrás das orelhas, e lave bem esse pé. Lave também a poupança, porquinho você não é. Chuveiro, chuveiro, não faz assim comigo. Chuveiro, chuveiro, não molhe o teu amigo. Chuveiro, chuveiro, não faz assim comigo. Chuveiro, chuveiro, não molhe o teu amigo. Chuveiro, chuveiro, não faz assim comigo. Vamos lá, meu amiguinho. Lave bem direitinho esse corpinho pra ficar bem. Eu gostei muito, B1! Eu também gostei muito, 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 B2! E então, vamos ouvir de novo! Atenção, criançada! Todo mundo em fila em direção ao chuveirinho para tomar um banho e ficar bem limpinho. Era um menino que não gostava pra tomar banho, sempre chorava, brincava muito o tempo inteiro. E no banheiro ele cantava: chuveiro, chuveiro, não faz assim comigo. Chuveiro, chuveiro, não molha o teu amigo. Chuveiro, chuveiro, não faz assim comigo. Chuveiro, chuveiro, não molha o teu amigo. E lave atrás das orelhas, e lave bem esse pé. Lave também a poupança, porquinho você não é. Chuveiro, chuveiro, não faz assim comigo. Chuveiro, chuveiro, não molhe o teu amigo. Chuveiro, chuveiro, não faz assim comigo. Chuveiro, chuveiro, não molhe o teu amigo. Vamos lá, criançada, todo mundo lavando a careca, a poupança, o sovaco e o pé. Era um menino que não gostava pra tomar banho, sempre chorava, brincava muito o tempo inteiro. E no banheiro ele cantava: chuveiro, chuveiro, não faz assim comigo. Chuveiro, chuveiro, não molhe o teu amigo. Chuveiro, chuveiro, não faz assim comigo. Chuveiro, chuveiro, não molhe o teu amigo. E lave atrás das orelhas, e lave bem esse pé. Lave também a poupança, porquinho você não é. Chuveiro, chuveiro,
Esse faz a festa. É isso aí, criançada, meu povo! Eita, Rio Doce FM, no clima da criançada. É isso aí, nesse domingaço maravilhoso, esse sol abençoado do nosso Deus, hoje dia 30/6/2019. Eita, tá acabando o final de junho. Eita, tá chegando julho. É isso aí, criançada, ligadaça aqui do nosso programa. E aí, você curtiu aí a música do nosso querido Palhaço Bozo? Aí muita criançada fala assim: Nescau, você tá ficando maluco? Doido? Doido, maluco? Não, não. Sabe por quê? Porque essa música do chuveiro, chuveiro, essa música, o Patati Patatá também gravou, né? É, por isso que eu tô falando. Aí muita criançada vai dizer: não, Nescau, não é Bozo, é o Patati Patatá. Não, não, não. Esse é o Palhaço Bozo que gravou essa música pela... foi o primeiro que gravou a música Chuveiro, Chuveiro. E depois o Patati Patatá gravou, né? Então, a criançada, o papai e a mamãe, que era criança nos anos 80, sabe o que eu tô falando do Palhaço Bozo. Eita, Lele! Que coisa boa, né? Eita, Lele! Também você curtiu aí a música Jogo do Contente, né? Com a galera da Poliana. Quem não assiste Poliana, né? Eita, novela boa, adoro! Também você também pode curtir a música aí da galera do Grupo Algodão Doce, pra gente recordar a música Dança da Galinha Azul. Essa música fica muito legal. Leste, Oeste, de Norte a Sul, a onda é a Dança da Galinha Azul. Eita, nós! Pra gente recordar mesmo, né? Também a gente pode curtir aí Angélica e Roupa Nova. Eita, quis fazer você feliz. Essa música é massa, né, não, gente? Vocês gostam? Vocês gostaram? Recordaram, né? O papai e a mamãe lembra, né? Angélica cantando aí pra criançada, não é? Hoje a Angélica não canta pra criançada, mas lá a gente cantava muito com a Angélica essa música aí. Essa música é muito legal, tocou muito nas rádios, né? Tocou muito. Também você também pode curtir aí Nayara Vanderlei cantando a música Meu Chamego é Você. Meu chamego é você, meu amor, meu bem-querer. Eita, nós! Adoro, adoro, adoro. Galerinha, exatamente 10:38. Rapaz, eu acho que o meu convidado não vai chegar a tempo do nosso... antes de acabar o programa, viu, gente? Mas, vamos lá, vamos ver, né? Então vamos curtir mais música? Vamos curtir agora, vamos curtir mais músicas aí, e daqui a pouco Nescau volta com muito mais pra você. Vamos curtir aí o Palhaço Ati, cantando a música Jacaré Legal. Que massa! Ei, Belu! Tá pensando no que eu tô pensando, meu? Eu acho que sim, B2. É hora de música! Super preocupado com o reino animal. Com o planeta Terra e o ar que respiramos, temos que cuidar de todo o matagal. Se a Amazônia é o pulmão do mundo, tudo que ela dá nós vamos preservar. Se o futuro é verde, verde a natureza, vamos todo mundo com ele cantar. Yeah, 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 mas que jacaré legal. Ama a natureza, adora o seu Pantanal. Yeah, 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 mas que jacaré legal. Ama a natureza, adora o seu Pantanal. Música.
preocupado com o reino animal. Com o planeta Terra e o ar que respiramos, temos que cuidar de todo o matagal. Se a Amazônia é o pulmão do mundo, tudo que ela dá nós vamos preservar. Se o futuro é verde, verde a natureza, vamos todo mundo com ele cantar. Yeah, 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 mas que jacaré legal. Ama a natureza, adora o seu Pantanal. Yeah, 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 mas que jacaré legal. Ama a natureza, adora o seu Pantanal. Yeah, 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 mas que jacaré legal. Ama a natureza, adora o seu Pantanal. Jacaré legal, ama a natureza, adora o seu Pantanal. Esse é o jacaré mais legal. Eu gostei muito, Beu. Eu também gostei muito, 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 B2. E então, vamos ouvir de novo. Mora lá em casa um jacaré legal, super preocupado com o reino animal. Com o planeta Terra e o ar que respiramos, temos que cuidar de todo o matagal. Se a Amazônia é o pulmão do mundo, tudo que ela dá nós vamos preservar. Se o futuro é verde, verde a natureza, vamos todo mundo com ele cantar. Yeah, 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 mas que jacaré legal. Ama a natureza, adora o seu Pantanal. Yeah, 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 mas que jacaré legal. Ama a natureza, adora o seu Pantanal. Super preocupado com o reino animal. Com o planeta Terra e o ar que respiramos, temos que cuidar de todo o matagal. Se a Amazônia é o pulmão do mundo, tudo que ela dá nós vamos preservar. Se o futuro é verde, verde a natureza, vamos todo mundo com ele cantar. Yeah, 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 mas que jacaré legal. Ama a natureza, adora o seu Pantanal. Yeah, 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 mas que jacaré legal. Ama a natureza, adora o seu Pantanal. Yeah, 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 mas que jacaré legal. Ama a natureza, adora o seu Pantanal. Jacaré legal, ama a natureza, adora o seu Pantanal. Esse é o jacaré mais legal. Ei, Beu, tá pensando no que eu tô pensando, Beu? Eu acho que sim, B2. É hora de música. Yeah.
Eu gostei muito, B1! Eu também gostei muito, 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 B2! E então, vamos ouvir de novo!
coração batendo de amor. Ai, tudo que eu mais queria era um mundo sem fugas, sem carrapatos, sem políticos. Uma casinha, uma tigela e um amor com pedigree. Ai, o chique dog da minha vida. Priscila. Ai, Castilho, calma, eu só tava brincando. Cruzes. Vamos juntos.
isso aí, meu povo. É isso aí, o nosso programa é Clima de Festa. Ó, tá chegando o finalzinho do nosso programa, tá, gente? Olha, meu convidado não chegou, mas com certeza daqui a pouquinho o Nescau volta de novo, né, no programa da Joanita, pra gente poder fazer a entrevista que ia ser no meu programa, mas o meu convidado tá no meio do caminho. Então, esperei, não chegou. Então, a gente vai pro nosso break, tá bom? E nosso programa tá chegando ao finalzinho. Beijão pra vocês, fica com Deus. Muito obrigado a vocês que deixaram entrar na sua casa, fazer a alegria da sua criança. E domingo que vem, Palhaço Nescau vai sair aqui ao vivaço, fazendo o melhor programa infantil pra você. Porque o clima de festa é assim. Só tem alegria, muita música boa. E aguarde, o nosso programa de férias vai ser muito legal, hein? Vai ser sensacional, vai ser uma bagunça geral. E também vai ter convidado especial domingo que vem, né? O Palhaço Legal, pra estar aqui junto com a gente, pra fazer alegria com você, tá bom? Então o meu convidado vai ficar no programa da Joanita arrebentando, né? Que a Joanita arrebenta, né? Então, galerinha, fica com Deus. E até o próximo programa, se Deus quiser. Tchau, galera. Fui.